Bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada também. Eu sou o Tony e esse é mais um episódio e continuamos na live de 12 horas de RimWorld Brutalidade Jedi. Oh yeah, baby! É isso aí, já desce a porrada no like que isso ajuda demais no canal. E se você é novo aqui, seja muito bem-vindo, tem conteúdo novo todos os dias. Lembrando, para participar dessa série ou qualquer outra série no canal, é só assinar o canal da Twitch ou então virar membro no YouTube, beleza? Lembrando que a gente tá com a meta de chegar a 125 subs, e se a gente chegar, a gente vai ter outra live de 12 horas, e se a gente chegar durante a live de 12 horas, a gente vai ter mais duas lives de 12 horas, beleza? Então se você tem o Amazon Prime sobrando aí, linka com a sua conta da Twitch e assina o canal gratuitamente, chega aí, que vale a pena. Vamos que vamos, galera. Já aumentou aqui, estamos com 106, olha que coisa bonita, coisa gostosa, coisa charmosa, maravilhosa. E vamos que vamos, manos. E aí, Adriel? Beleza. Reconstruímos isso daqui. E eu acho que a gente precisa fazer um freezer e uma cozinha logo. Então, a gente vai fazer isso, tipo, agora. Acho que isso daqui a gente vai deixar pra ser o freezer, mano. É, eu tô pensando nisso daqui ser o freezer porque isso daqui tá bem próximo, né? Então, acho que faria todo sentido a gente deixar isso daqui pra ser freezer, tá ligado? E aí, Moia? Moia X. Ó, mineirinho já tá ali pesquisando. Nice. A gente vai cortar umas madeira, né? Que a gente tá precisando de madeira pra construir os trem. De preferência... Ai! Bati no microfone. De preferência, uma cama pra N, né? Pra ela parar de dormir no chão. Seria muito, muito bem-vindo. Amei o emote, mas meu preferido é o Narutano. Narutano é bom demais, mano. Emotezinho do Narutano é foda, mas eu gostei muito do coraçãozinho também. Tô orgulhoso desses meus trampos, vou dizer, hein? Vou ser bem sincero. Drone psíquico baixo vai diminuir o humor das... das mulheres da base, o que vai ser um saco. Isso daqui pra gente... recrutar ela vai demorar um pouco também, infelizmente. É, a gente vai fazer uma prisão separada disso daqui. Isso daqui não vai ser a nossa prisão, né? A gente vai fazer a prisão como a gente fez da última vez, usando o dispensador de comida e tal. Cuidado com o coração, Tony. Energético acaba com ele, sim. Eu não tenho costume de tomar energético, não. E essas lives longas vão ser bem esporádicas. Então, acho que é ok. Tá, mas a gente tá ficando sem comida de novo. Por quê? Porque a Annie também não consegue plantar tudo que tem que plantar, né? Tá foda, velho. Foda está. Temos algumas frutinhas aqui. Vamos colher elas. Pra... pro Christopher fazer comida pra gente. Seria legal se essa mina se recuperasse logo, né?
Que é, olha só o atirar dela, que absurdo. Ela é muito cabulosa, mano. Como é que será que... Devia ter um jeito da gente fazer as pessoas virarem sensitivas na força, né? Talvez até tenha, eu só não sei, né? N vai, ok, colher as coisas. Christopher tá cozinhando, perfeito. A N vai colher mais coisas, tem uns gulir ali, mano, perigoso. Nossa, ele tá trazendo de um por um, velho. Qual o tema dessa vez? Star Wars. Como que acabou a outra história? A outra história a gente simplesmente decidiu acabar, porque tava ficando muito longo. É, não tinha exatamente um final planejado para ela. É, e a gente falou: vamos acabar com a série que já tá na hora. Não, ninguém morreu. Por que vocês ficam falando isso, mano? That's not true. Como é que tá o negócio de plantar? Ah, tá em 3, por isso que ela não tá plantando nunca. Bom, vamos destruir essas coisas aqui pra N parar de dormir no chão. N ganhou mais um pontinho aqui. Ah, eu queria colocar mais um. Aê, agora a gente vai ter comida, Carvalho. Quem assistiu a live sabe da verdade. Mesmo quem viu o final especial no Twitch, não é verdade que todo mundo morreu. Tá, Mineirinho tá terminando aqui pra gente fazer a bateria, que vai ser sensacional. Ah, mas por enquanto a gente vai deixar a Annie plantando porque ela precisa plantar aqui para isso daqui funcionar, né? As árvores estão bloqueando nosso bagulhete de vento aqui, né? Beleza, tem algumas comidas ali, o que vai ser suficiente pra gente, provavelmente. Tá lindo, velho. Beleza. Beleza, mano. Beleza, velho. Bom, tirando aqui Star Wars, que era uma série que vocês pediam bastante, quais outras séries que vocês querem ver aqui de Ringworld? Me deem sugestões de mods para eu já ir montando na minha cabeça o que mais a gente vai fazendo quando a gente for fazendo outras séries, né? E aí, Medino? Ah, malária não, velho. A gente não tem remédio. Quem pegou malária? A N e um. Não. A N e a. Mina aqui. Putz, velho. Esse daqui de Healself. Será que. Não cura doença eventualmente, não, velho? Eu vou usar, vamos ver. Vai que cura, né? Série de Apocalipse, Fallout, mod da Twitch, HSK.
Ah, velho. Provavelmente a Anne vai morrer, velho. Não tem como a gente cuidar da malária. Beleza, pesquisou bateria. A Anne nem tem planta o suficiente ainda pra plantar. Não tem medicina, gente. Não tem. É por isso que eu tô puto. A gente não tem medicina. Por algum motivo, não existe medicina nesse mapa. Eu nunca vi um mapa que não vem com medicina natural. Nesse daqui, a gente não achou. Não existe medicina no mapa. Simples assim. É, o mapa brasileiro. Não existe medicina nessa merda. Procura um perigo ancestral e coloca ela em criptossono. Tirando o fato que a gente morreria pra... pra qualquer coisa que tem no perigo ancestral. Ambrosia. Pensei que era já parado, mas não, é Ambrosia. Vou mandar ela ficar deitada até se curar, mas provavelmente não vai adiantar muita coisa, não. Faz uma caravana rápida pro lote do lado. Bom, eu não sei se vai funcionar, né? Porque provavelmente a gente ia morrer de fome. Vamos... Quem é que conversa? Acho que é o Mineirinho mesmo. É... Mineirinho, vamos ver. Vai que a gente dá sorte e tem uma medicina aqui. A gente, sei lá. Tem medicina. Custa 1 bilhão. A gente tem 30. Com 30 a gente consegue comprar quantas? 2. Tá, a gente consegue comprar 7, vendendo uns componentes. O foda é que nosso outro médico, ele tem 2 de skill, né? Deixa eu ver só uma parada da diferença do self. 70%, é melhor ela mesma... se curar mesmo. Quando que ela pode se curar? Daqui 2 horas. Já assistiu de Dr. Pedroso? Dr. Stone? Não, nunca assisti. É bom? É, eu vou mandar ela se curar mesmo. Porque qualquer outra pessoa faria um serviço muito pior do que o dela. Nossa, velho, qualidade de 13? Mano, é 70% do bagulho. Eu tenho quanto de medicina? Eu tenho 8. Como é que deu qualidade de 13? Aliás, você não vai usar minhas medicinas pra curar a prisioneira, não. Sinto muito. Na real, o que a gente vai fazer
Deixa eu ver como é que tá a malária dela. É. A gente vai pegar e soltar ela. Porque ela vai morrer e a gente não quer que prisioneiro morra na nossa mão. O self é muito ruim, então meio que não tá funcionando do jeito que tá falando que funciona, né? A gente vai deixar o mineirinho cuidar dela. E a gente compara, né? A próxima vez que for curar aqui. O self é muito ruim, eu tô ligado, mas tipo, eu tava comparando aqui, né? Eles se curam com 70% da eficácia. 70% de 8 é melhor do que 3, eu acho. Na verdade, com certeza, né? Que 50% seria 4. Ah, que a manipulação deve estar ruim por causa da malária. Faz sentido. Bom, vamos ver. Vamos tentar salvar ela, senão vai ser uma série super curta. Pelo menos medicina a gente conseguiu, então. Seven Days, tá na hora de tu colocar esse som pra eu te assustar. No! Why you do this? Mineirinho tá aqui. Bom, o mineirinho, ele consta... Foda que a única que planta é ela, né? Ah não, o mineirinho também planta. Por que você não tá plantando, seu lixo? Ó, foi 13 dela dando selfie, hein? Nossa, deu 41 agora. Que diferença, mano. Valeu por seguir, Gustavo. Eu acho que tem chance dela sobreviver, mas eu não apostaria muito nisso, não. Nunca vi Dr. Stone, cara. Já ouvi falar, mas nunca assisti. Ah, mineirinho tá... Tá, você pode... parar um pouco de minerar? Por que que eu vi que ele plantava? Não, não planta não. A única que planta é ela mesmo. Tô ficando louco, velho. N tá fazendo o quê? Tinha levantado pra comer, tá bom. Tá 40... É, ainda tá 3% de diferença. É, tô começando a achar que talvez não vai dar, não. Não é um anime tão bom, não. Eu recomendo, é muito bom. Opinião são... é uma coisa sensacional, né? Faz ela ficar deitada e ver qual é a melhor cama pra dar bônus na hora de curar. Infect... tem isso? Onde que eu vejo isso? Aqui tem a chance de infecção só. Ó, tá, a gente tá conseguindo chegar, hein? Tá devagar, mas tá chegando. Tá devagar, mas tá chegando, mano. Ó, tem aposta aí. A N vai sobreviver? Que isso, mano. Mas a gente vai ter que ficar aqui de olho pra... Cadê, mineirinho? Não, mineirinho não, Christopher. Você
já pode cuidar dela, já vai cuidar dela, carai. Qualidade 7, velho. What the fuck? What? Vou aumentar, ou vou iluminar isso daqui também. Mano, eu sinceramente não entendi dessa vez, velho. Ah, ela vai poder ser curada de novo em 7 horas. N, cadê? Tá ali conversando e vai deitar de novo. Perfeito. Deixa as medicinas lá no quarto. Nem precisa. Não é time sensitive assim, não. É só a gente prestar atenção que tá de boa. Mas eu realmente não entendi, velho. Ele tem 3 de medicina, a taxa varia muito. Uai, agora ele tem 2. What the f... Nossa, mano, o Mineirinho tem mais medicina do que esse incompetente, velho. O cara só tem paixão pela parada, tá ligado? O maluco viu uns vídeos no YouTube e fala que é médico, velho. Ele é bi e o outro é gay, ok. Ela se curou ainda não. Tá com 77. É, eu acho que ela vai morrer, mano. Vamos ver, vamos ver. Eu acho que ela vai morrer. Que idiota, velho. Sim, ela perdeu o dedo do meio. É, tá 5%, aí já era. Bom, agora ela não consegue nem mais se mover. Save. Pior que a gente vai ter que voltar um bocadinho, eu acho. Colocar um piso não ajuda? Acredito que não. Ela morreu, ela morreu. Ela morreu. Pode colocar aí como sim, que ela morreu. Ela tava 95 já. Ela ia chegar a 100 rapidinho. Ela morreu sim. Tony decretou. Ela morreu. Era impossível ela sobreviver. Eu falei que ela morreu. Ai, mano, ela já tá com malária aqui, velho.
O Silent ganhou mó grana. Tá, vou fazer um mark aqui. A colônia não sobrevive sem ela. Era uma das nossas regras. Se a Annie morrer, a gente reseta. A não ser que morra num negócio que vai destruir a base e a gente mantém.